As indústrias de Santa Catarina, Fiesc e o Grupo ND lançaram hoje o abaixo-assinado SOS Rodovias. A ação faz parte da campanha Santa Catarina Não Pode Parar e exige investimentos em melhorias e segurança para as estradas federais que cortam o Estado. Mário César Aguiar, presidente da Fiesc, Marcelo Corrêa Petrelli, presidente do Grupo ND, e Carlos Moisés, governador de Santa Catarina, foram os primeiros a colocar o nome no abaixo-assinado SOS Rodovias. A petição lançada em Florianópolis integra a campanha SC não pode parar. Que tem chamado a atenção de toda a sociedade para os problemas das rodovias federais que cortam o Estado e ameaçam a competitividade e a segurança dos catarinenses. É o momento dos catarinenses mostrarem a sua insatisfação com os investimentos na infraestrutura de transportes que tem causado ao Estado vários acidentes e tem impedido o desenvolvimento socioeconômico do Estado de Santa Catarina. Cabe a mudança de postura com relação a essa situação de colocarmos o dedo na ferida para ter coragem de que, mostrando o problema, nós vamos buscar a solução e a melhoria. Então, essa campanha é para trazer a sociedade fazendo fazer o seu papel, dela nos dizer que está junto nesse projeto. O evento híbrido, transmitido pelo portal ND+, reuniu na sede da Fiesc representantes da sociedade civil, lideranças empresariais e políticas. Santa Catarina é o sexto Estado na economia. Infelizmente, quando o recurso chega, nós somos o vigésimo terceiro. É uma falta de respeito com o nosso Estado. Merecemos investimentos nas rodovias federais. Hoje o Estado está tendo que fazer isso. É uma pena. Congestionamentos, lentidão, buracos, duplicação sem data para finalizar. Problemas que precisam ser resolvidos com investimento, como o que aconteceu na Grande Florianópolis com a construção da terceira faixa na BR-101 entre Palhoça e São José. Obra que deu resultado. Tivemos um avanço muito grande para a mobilidade da região. Hoje tem um trânsito um pouco é, mais, mais condensado, um trânsito mais lento, mas não aquelas filas intermináveis que existiam antes ou durante as obras da terceira pista. A hora que sair a alça de contorno, tenho certeza que também vai minimizar ainda mais. Pena que as coisas demoram muito para acontecer. Desde que eu estou no, no Legislativo de São José, em 1977, quando lá cheguei, já havia o projeto da alça de contorno. Eu acho isso um descaso do governo federal para com o Estado de Santa Catarina. Vencer a burocracia e tirar as soluções do papel é um desafio. Um Estado ele não se desenvolve se não tiver a logística necessária e a infraestrutura para transportar a nossa riqueza. A discriminação do governo federal com relação a Santa Catarina é visível e não é de hoje. Eu tenho cobrado do ministro Axídio. Do próprio presidente Jair Bolsonaro. A, a conclusão de todas essas obras que são importantes para a infraestrutura de Santa Catarina. É fundamental para nós, para o nosso escoamento de todas as produções, a nossa produção para os portos e etc. O setor logístico é um dos principais afetados pela atual condição das rodovias federais. E é o trabalhador quem sente na pele a consequência da falta de investimentos. A rodovia está no maior estado. Ela carrega o maior custo de manutenção dos veículos assim como é, o aumento do perigo de acidentes que em você tentar desviar de um buraco de um, alguma normalidade na rodovia você pode causar involuntariamente um acidente. Para os cinco portos do Estado sem um acesso adequado pelas rodovias federais, o futuro é incerto. Hoje a movimentação do porto ela depende essencialmente da BR-280. Se não houver um investimento ali para a duplicação da BR, o porto e toda a cadeia logística envolvida vai sofrer sérias consequências, em prejuízo a toda a produção catarinense também, tanto para o recebimento de matérias-primas quanto para o escoamento da produção. A preocupação com a infraestrutura rodoviária atinge todas as regiões de Santa Catarina. É fundamental equacionar os entraves legais, a desburocratizar os processos e viabilizar todos os investimentos necessários. As BRs são vias fundamentais para a mobilidade da população e necessitam urgentemente de investimentos. Nós temos praticamente uma rodovia que é uma avenida urbana, que ela passa dentro... E ela tem o mesmo movimento. Isso precisa ser corrigido, isso precisa ser ampliado, até porque isso aí vai ser também um fator que vai travar o nosso desenvolvimento. E agora um turismo que está retomando, que está vindo com força, os acessos, o desenvolvimento de Santa Catarina para suas regiões, ela depende no mínimo dessa melhoria na infraestrutura. Com a situação das rodovias federais, o estado perde a sua produtividade, produtividade no agronegócio, em toda a estrutura do seu parque industrial. E também na área de turismo, né? onde depende das rodovias para poder ter o deslocamento e chegar até Florianópolis. Durante o lançamento do Abaixo Assinado, o governador de Santa Catarina lembrou dos 465 milhões de reais que o Estado aportou nas obras de duplicação das BRs 280 e 470 e de recuperação da 163, 282 e 285. Carlos Moisés anunciou também a liberação de mais 50 milhões de reais para a construção de terceiras faixas na BR 282, entre o litoral e a Serra Catarinense. A previsão é começar a obra no primeiro semestre do próximo ano. O custo total do projeto, com 68 quilômetros de faixa adicional neste trecho, é de 192 milhões. O que nós estamos fazendo hoje é através de convênio o governo federal autoriza o avanço das obras e nós estamos pagando diretamente as empreiteiras. A rodovia é federal, mas quem transita nela são os catarinenses. Por isso, com o apoio da Assembleia Legislativa, nós estamos fazendo esse movimento. Segundo a FIESC, o abaixo assinado é uma forma legítima de cobrar o que é direito de Santa Catarina. Não há recursos suficientes para fazer toda a demanda de Santa Catarina. Então temos que encontrar mecanismos que facilitem a solução da demanda de, de infraestrutura e transporte de Santa Catarina. Uma das formas de aderir ao Abaixo Assinado é acessar o QR Code que vai estar disponível nos telejornais do Grupo ND e também no ND Impresso ou em totens como esse, que vão estar disponíveis em vários pontos das rodovias federais aqui do Estado. Daí é só apontar a câmera do celular por código, acessar o link e assinar de forma digital. Uma outra forma é ir direto para o site sosbrs.com.br e deixar a sua assinatura ali, que vai fazer a diferença no presente e, mais importante, no futuro das rodovias federais aqui em Santa Catarina. A plataforma usada para coletar as assinaturas digitais é uma das mais modernas e seguras do mundo. Abaixo assinado vai ser entregue em Brasília para representantes da Agência Nacional de Transportes Terrestres, Ministério da Infraestrutura, Congresso Nacional e Presidente da República. Pois é, o, o, o lamentável disso tudo é que se faz necessária uma campanha, além de uma união de esforços para que o governo federal desperte em suas responsabilidades. Não se trata exclusivamente de Santa Catarina enviar bilhões para Brasília e receber migalhas. O que merece também, cá entre nós, uma avaliação mais detalhada, que dependerá de uma reforma tributária responsável, que nunca chega. Mas se trata, acima de tudo, de uma unidade. Da federação que se impõe em sua trajetória de desenvolvimento, produzindo exemplos para o país. Não é, a, não é a primeira vez que os catarinenses buscam seus direitos omitidos pelo governo federal. Foi assim com a duplicação da BR-101, pressionando o governo do então presidente Fernando Henrique Cardoso, e posteriormente os governos de Lula e Dilma. Até porque, além de não realizarem as obras necessárias e obrigatórias para, no mínimo, escoar a produção do Estado, levam décadas para concluí-las. Não merecemos isso. Não merecemos isso pelo que representamos ao país. Santa Catarina não pode parar, em hipótese alguma. Tanto que o governo do Estado disponibilizou, Recursos próprios para garantir a conclusão de alguns trechos e quase foi atropelado pelo governo federal, que pretendia usar esse dinheiro em outros projetos. A união dos parlamentares catarinenses impediu esse desvio. Essa campanha não visa pressão, mas conscientização dos meios políticos de Brasília do que representa cada ano de atraso na conclusão de obras de infraestrutura vitais para a economia de um Estado pujante, como o nosso, com reflexos diretos em todo o Brasil. Isso sem entrar no detalhe mais dolorido, que é a perda de vidas, consequência também de rodovias saturadas. É natural que, em três anos, não se pode fazer tudo o que deixaram na prateleira por décadas. Mas estão devendo sim para os catarinenses. As alternativas, inclusive técnicas, estão sendo apresentadas, serão apresentadas ainda este ano, acompanhadas de um abaixo assinado, que vocês viram agora na reportagem, revelando a ansiedade de um povo que faz de Santa Catarina um diferencial. É uma questão agora, inclusive, de respeito e gratidão com os catarinenses pelos votos recebidos em 2018. Olha só, é bem fácil e rápido votar, viu? Você de casa pode participar através desse QR code que está na sua tela ou então pelo link disponível no portal N+.